E já estamos. Tintim, a santé. Um brinde. Brinde de água também santa. Pode. Pode. Quarta-feira santa. Que maravilha, olha só como eu estou com moral. Só os melhores do mercado vêm me visitar. Que alegria, Eduardo Guini, para vocês aí. Quem estiver aí com a gente agora, eu vou abrir aqui meu celular. Porque todo mundo que fizer pergunta agora pra gente, entra ao vivo e eu já mando direto pro Edu aqui. Ó, já tá aqui todo mundo que estiver entrando aí, estiver assistindo a gente. Eduardo Guini comigo. Obrigado. Vou agradecer antes e depois, porque é uma honra a galera que vem aqui. Obrigado até o escritório da Playback. Gostou? Ficou maravilhoso. Sede maravilhosa, estamos aqui na barra aqui. Para receber um cara desse nível, eu tinha que estar com uma casa bonita também. Né? Edu, que maravilha, a gente quer saber um pouco da sua história, quando começou, onde começou. Conta pra gente um pouquinho. Você sabe, olha, esse ano agora são 35 anos de alvará de empresa, lá de investimentos, né, vestuário e tal. Eu comecei, eu sou arquiteto, fiz engenharia, arquitetura, eu tive escritório de... Trabalhei em escritórios famosos aqui no Rio de Janeiro. Tive o meu próprio escritório durante 6 anos. De arquitetura? De arquitetura. Nada a ver com vestuário? Não, nada a ver. Eu peguei isso aí que minha mãe tinha uma confecção, já tem uns 45 anos. Isso aí eu peguei aqui no meio do caminho, eu ia lá fazer uma reforma, preparar um desfile, preparar o showroom dela, eu que decorava aquele negócio. Então eu ficava olhando, era feminino. Ficava olhando aquele negócio me seduzindo e tal. E uma ocasião ela começou a fazer camisas para terceiros lá. Aí eu entrei naquilo e falei, puxa, eu adoro esse negócio aqui. Resolvi mexer, comprar, fazer. Quando eu vi, já tava... eu aluguei um conjunto de salas ao lado do meu escritório de arquitetura. Ao lado, no mesmo colado. Eu só não quebrei a parede, passava pela porta do escritório ali no Cartier Ipanema ali. E fiquei ali um ano e meio. Aí estrondou aquele negócio, disparou de vender. E eu, um ano e meio depois, eu desci para uma loja ali na Visconde Prajá, loja de 250 metros quadrados na época, um espetáculo. Plena Visconde Prajá. E ninguém conhecia, nem sabia que era Eduardo Guini, nada. Mas eu me lembro que era tão louco que eu mudei assim meio sem saber de nada, né? A loja não tinha nem letreiro. Aí chegou até um amigo meu, mas Edu, você tem que botar um letreiro. Aí eu falei, letreiro pra quê? Pra quê? Por que eu botar um letreiro aí em cima? Tá lá a loja hoje, tem 6,80 metros de letreiro. Aí eu botei um letreiro enorme lá de neon depois e tal. Mas era tão louco, vendia tanto, e o Rio de Janeiro era tão diferente, que você não precisava de letreiro. Isso foi em 84. 84. Foi 84, foi quando eu abri. E aí você vê... eu me lembro que era uma loucura. Eu entrava, tinha fila, tinha segurança. Mas aí você vendia o quê, né? Nesse de 84 não era, não camisa. Era ainda camisa. Camisaria, lembra? Camisaria. Eu lá aquele negócio. É camisaria, claro que eu já agreguei imediatamente ali uma calça, duas, três, aí foi crescendo. A linha foi crescendo, mas era camisa. A loja tinha uma parede enorme do lado, assim, aquela. Camisa, treinando. Fazia fila no Natal. Hoje faz fila só se for. No NPS, né? Tirar aquele. Enfim, era muito engraçado. Cara. Argentino, você não lembra disso? Você era muito criança. Foi 84, tinha 5 anos. Pois é. Ainda não estava, mas não era seu cliente. Os argentinos compravam tudo, era muito louco. Enfim, aí fomos lá, fomos crescendo e hoje, partir de um determinado momento, que foi. Aí foi a hora que você viu que você gostava, queria fazer isso, não queria mais arquitetura. Abandonou a arquitetura. Depois que eu abri essa loja lá, uns 2 anos depois, acabou a arquitetura. Aí? Largou a arquitetura de vez. Larguei, fiquei fazendo para mim os projetinhos. Maravilhoso. E aí em 84 começou, sabe o quê? A marca carioca de moda masculina premium. É. Ah, meu sonho, eu estudo essa, meus clientes aquela, e meus convidados. Eu era todo, assim, eu gosto de roupa, de coisas de... Eu vou buscando um tá sempre estudando? Todo... Não é só, não é moda, é um conceito de fazer um pouco melhor do que a média, sabe? A gente tem mercado. E eu gosto de estudar as coisas, o produto, fazer um negócio legal, que dê para fazer com preço legal. E antigamente era um espetáculo, porque a gente vendia muito. E a cidade empobreceu muito, tá empobrecendo. E o uniforme do carioca hoje, né? Os meus amigos todos, é uma bermuda, uma t-shirt, uma havaianazinha, né? Às vezes é um sapatênis. Ele tá falando que eu tô aqui de bermuda. E ele chegou aqui com uma calça verde maravilhosa, uma meia verde. Esse é um mocassim?
Aí, ele tem vem, 6 modelos esse. Ele vem num estilo. Então você que quer ter estilo, procura o Edu. Não. Vai lá na loja. A loja é no Shopping da Gávea. Mas, Dentinho, olha só, é uma questão de conceito. Sim, só. Sim, total. Porque agora a visibilidade nossa está aumentando muito por causa disso aí, o chamado internet, Instagram e tudo. Então, garotada, tá sendo visto, desde novinho, 15 anos, já estava lá comprar o terno para formatura e quando olha, opa, aquele mocassim está diferente, aquela bermuda está diferente, aquela polo também. Dá para consumir isso aí também, não é só casamento, vale. Mas tem muita festa, muito casamento, bar mitzvah. Aproveitando isso, é bom que todo mundo saiba. Você não estava focado no casamento, você está focado em roupa, em vestuário masculino. Cresceu bastante, o casamento deu uma galinha, está completíssima, tem absolutamente tudo. Só não tem aquilo que está faltando, mas não está faltando nada não. E vai. Quais são os produtos da loja? Você vai, chega na loja e você sai vestido? Absolutamente tudo. Você sai de... Eu não tenho sunga. Porque eu não tenho a qualidade, a quantidade que eu possa fazer não atinge a qualidade que eu quero. Uhum. Então eu prefiro indicar uma boa loja de sunga, que tem 3 ou 4 que eu uso, maravilhosas. Uma Blumen da vida, por exemplo, faço propaganda mesmo, é maravilhosa. E por aí vai. Chinelo também não faço, então eu não faço. Underwear, até underwear tem. Muito legal o desenvolvimento. Então, se você chegar lá pelado, você sai com meia, com sapato, com cueca. E ontem, né, com aquela chuvarada toda, foi um cara de pau lá comprar um guarda-chuva. Um cara de pau. Pô, cara, sabe onde é que vende? Aí eu falei, não, mas é claro que eu sei, né? Sempre que começa a chover no Rio de Janeiro, aparece um monte de camelô vendendo, né? O bobão, olha lá, vai lá e compra lá no meio da rua. R$6, acho que era R$7,80. Maravilhoso, Edu é meu vizinho. Vocês sabem que ele é meu vizinho lá em São Paulo. De vez em quando ele se cruza lá, é dono de um edifício lá, o Praia Guinda dele. Tá lá morando lá. Mas não deu verdade nenhuma, eu tive que comprar. Maravilhoso. E agora ele tá com essa que ele já me falou aqui, eu já tinha estudado sobre. Quem quiser vai na loja e compra em 10 vezes, não tem? Sabe o que aconteceu? É sempre aquele negócio. Tem terno lá desde R$1.600 e tal. Aí todo mundo, baratinho, baratinho. Aí chega lá, R$1.600. Mas esse aí, eu quero aquele azul lá com aquele forro luminoso e tal. Pô, e aquele não é R$1.600, é R$2.000, R$3.000 por aí. Aí então, em 10 vezes fica legal, né? Pelo menos você... 10 de 280, 10 de 300? 10 de 2.500. Paga, de 250 merreca por mês, pô. 250 por mês dá pra ter um cara top, prêmio. Pra festa. O que acontece, Dentinho? Ele já quer fazer um investimentinho melhor. Quando ele vê que... Então isso é muito legal. Quando ele vê a diferença entre um terno e outro terno, mesmo lá dentro. Então, e mesmo esse aqui, o melhor do mundo. O meu melhor e o melhor do mundo. E mesmo sendo tudo é G, você vai comparando. Você tem a qualidade. Tem, acabamentos de tecido. Níveis diferentes, preços diferentes, naturalmente. O terno pode variar quanto? Para um noivo. Ah, pode ser de muito. O noivo se veste por quanto, mais ou menos? Para ter uma ideia, para botar 3, uma família do casal. De 3.500 a 5 mil. De 3.500 a 5 mil, se ele quiser pisar, ele vai embora. Se veste completo, terno, gravata... Tudo. Sapato, camisinha, botoadura, gravata, lencinho sempre. E vai. Lencinho sempre. Olha, tem uma curiosidade muito... Todo mundo me pergunta isso, Eduardo. Afinal de contas, você é lapela ou lenço? Falei os dois. Mas não, menos é mais, não. Mais bem feito é muito melhor mesmo. E eu vou te dizer uma coisa. Pra que você acha que foi feito aquele bolsinho aqui no terno aqui? Hein? Não é pra botar a carteira, né? Não é pra botar bem casado não, cara. Tem gente que quer, sabe? Chega com o bolsinho. Bota o celular. Com o bolsinho correto. O noivo vai casar? Um toque não. Vai tirar aquelas fotos lá. De repente acende o bolso do cara aqui, ó, na calça. O celular aí. Celular no bolso da calça. Tcholou, dá, né, então você tem que coordenar. Muito tcholou. Você tem que... De vez em quando eu mando costurar o bolso, isso é verdade. Pra fechar, né? Pra não correr o risco de botar o celular. Botar a mão no bolso também. Tem muita gente que... O normal é chegar e o cara olha uma máquina fotográfica e bota a mão no bolso. Ensina então, essa etiqueta toda pra gente. No casamento... Mão no bolso na foto, nunca. Não pode, nunca. Isso mão que a gente bolso, quer saber, todas essas você etiquetas. Você não pode ter o celular no bolso e ele vai acender, vai fazer volume, vai te... aliás, também você levar... O noivo levar terno pro próprio casamento e lá... Não dá. Por exemplo, uma coisa que eu acho muito importante, um toque para fotógrafo e direção de filmagem, etc., é o seguinte, no início,
de um casamento, você, o noivo lá tá todo contente, aí vem todo mundo falar com ele, e os amigos vêm, e o noivo pega assim, ó. Abraça, senhor. Um abraço. Quando ele faz esse abraço no amigo dele, na mulher, na mãe, no avô, no vovozinho, o terno faz... E aí você não vai ter nenhuma foto boa depois nesse negócio. É muito louco, né? Então, lá, você já viu lá na loja que a gente monta aquele estúdiozinho, lá bota uma lâmpada e eu tiro foto com os noivos, com a noiva e tal. E aí eles vão me abraçar. Falei, não, não faz isso não, quer ver? Ó. Aí eu tiro a foto dele me abraçando, ele parece um morcego doido. Levanta aquele... Fico serrado tudo que ele faz. E aí é bom dar esses toques, porque ele vai ter a melhor foto. Todos os toques que você puder dar aqui pra gente, a gente tá... É, você vê, porque num casamento, no dia seguinte o cara vai lá e gasta tudo, né? É, faz uma festa, aluga os lugares, faz, contrata vocês. No dia seguinte, o que aconteceu? É, não sobrou nada. O cara ficou duro e não sobrou nada. A única roupa que vai... A única coisa que vai ficar é a roupa da noiva, às vezes, e a roupa do noivo vai ficar. Agora, o álbum de fotografia, o filme... Que é o registro, então é importante. Né, que é o... E por isso que eu dou outro toque. Contrata essa galera que trabalha aqui com a gente, de fotógrafos bons. Tem excelência nisso, porque se não sair nem a foto, meu amigo, aí vai só ficar na memória. Aí, na memória. O fornecedor de foto, fotografia, até isso faz diferença, tudo, né? Você tirar uma foto bem tirada, vai lá e gasta 5 conto lá em 10 vezes na EG, lá no shopping da Gávea, e fica com a foto morcegão. É isso aí. O pessoal tem investido nisso. Aí não dá, aí não dá. É. A loja, então, a loja tem quanto tempo no shopping da Gávea? Ali já é exatamente 7 anos agora em março. 7 anos em março. Em antes março. Era... Eu saí lá do Fashion Mall, lembra? Que Fashion se Mall, perdeu lá o shopping. Fashion enfim, Mall tá perdido, ninguém tá ia lá no Fashion Mall, uma coisa muito esquisita, porque fica 5 minutos da grava, mas ninguém mais ia lá, não vai. O bairro de passagem. Apesar de ser o nosso bairro, é um bairro de passagem. É, completamente. Infelizmente... Mas era bom que ia pra loja andando, né? Agora tem que pegar o carro. Não, e a instalação, todo mundo amava aquela loja, mas isso há 15 anos atrás. Aí foi parando, abriu aqui no Zona Sul 1, na Barra esse maravilhoso aí, do Small. E aí acabou realmente São Conrado. Hoje. E tem essa ideia de ampliar a loja? Fazer uma novela de mall, por exemplo? Não pensou ainda? Ou não, não pensei não. Pode ser um porque futuro. Você sabe que uma coisa interessante, depois que eu fui para lá, apesar da loja do Fashion Mall ser duas vezes, ser aquele luxo todo que era, todo mundo prefere aquele aconchego ali do Shopping da Gávea. É um meio que... A nossa loja é uma loja meio que destination, absolutamente destination. Né? O cara... É o destino do cara. O cara acordou e vai fazer compra lá. Não vai fazer compra no shopping. E ficou muito confortável para as pessoas. Todo mundo me passa, dá esse feedback para mim. Porque o ponto é bom, o shopping é bom. É um shopping muito simples, mas está ali na mão, tem uma boa garagem e resolveu. E é isso que a maioria de nós queremos, né? Parar o carrinho ali. Maravilhoso, o Shopping da Gávea é maravilhoso. Eu tenho a impressão de que o Shopping da Gávea foi construído em volta daquela pastelaria que tem lá, que eu sei que aquela pastelaria. Oficina do Pastel, aquela Oficina do Pastel, ela existe há mais tempo que o Shopping da Gávea, eu tenho a impressão. Ela é de... Você não conhece? Claro que conheço. É maravilhoso. É do amigo meu. Minha avó me levava lá quando eu tinha 5 anos para comer pastel. Mas foi a primeira... É mesmo. Ela é maravilhosa. Primeira loja do shopping. Exatamente. Tá lá, ele fica lá todo dia. Acho que o shopping foi em volta. Foi construído em... Nunca tinha pensado nisso. É impossível. Vamos falar dos produtos agora que você oferece. Novas tendências, cores. Como é que você acha que está o mercado atualmente? Chega hoje, 2020, 2019, continua. Nós temos muitos casamentos aqui no Rio de Janeiro e hoje cresceu para fora. Temos Destination Wedding que a gente faz o ano inteiro, que é muito ligado a dia e a natureza. Né? São paisagens lindas na Itália, em Portugal. Aqui nós temos Búzios demais, bom, e bom. Serra crescendo demais muito. Também, muita serra. E uma coisa assim mais leve, então cores que possam ser usadas de dia, então preto sumiu, a não ser aqui nesses lugares que a gente já conhece, né? Copacabana, vai o cara botar preto em Angra dos Reis, no entendeu? Em Alenquer, aquelas quintas maravilhosas, não dá, não combina. Jogar um pretão na praia Angra, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. É, então, azuis. Muito azul, não é aquele caneta não, é clarinho, até o branco, os off-whites assim, quando sai demais. Quando a gente fala de uma cor, de qualquer cor, são 30 opções daquela cor no mínimo, né? Olha, não,
Tem mais. Mas pronto em loja, assim, outro dia eu contei opções de azuis. Tinham 18 prontos em loja, 18 tons. E porque a gente investe nisso mesmo, eu quero atender vocês, entendeu? E tem, e aquilo é certo que vai sair, alguém vai querer aquilo ali. Eu fui lá, comprei um azul e queria todos os azuis. E você vai e vai, aquele muito claro eu não vou usar tanto, esse médio aqui vou usar mais. Aí a gente tem essa possibilidade, eu posso orientar, quem quiser, ótimo. Muita gente chega lá e diz, não, quer aquele bique lá que não vou usar nunca mais, mas eu quero pro meu casamento. Vai, vamos fazer. Você não tá entendendo também, você chega na loja do Eduardo Guini e o atendimento é impressionante. Eu cheguei na loja, ele me tirava, botava. É um atendimento. Porque a gente fala aqui no mercado de casamento, atendimento é tudo. E aqui você tem atendimento. Você chega lá, você veste 15 opções, você bota, tira, até você ficar daquele jeito mais lindo da vida, né? Porque a intenção é essa, né? Um dia mais especial. Você vê bem, por que que foi esse atendimento assim aparecendo? Além de a gente querer sempre fazer um atendimento a qualquer nível. Mas é que a maioria dos clientes que vai lá hoje, essa faixa etária veio para baixo, são moços que nunca compraram nem um terno na vida. Então não sabem nem como vestir mesmo. É uma coisa muito normal, óbvio, você não sabe. Como é que você vai botar um colete? Eu já vi muitos casamentos que o cara pega um colete, compra a gravata, compra o colete, compra tudo, sai de lá lindo. E nas fotos saiu a festa inteira com a gravata por fora do colete. Então a gente tem que orientar mesmo. Porque a pessoa nunca comprou um sapato na vida, Dentinho. Você tem que orientar, mas não é toda loja que orienta. Não, a gente orienta mais de verdade, né? Não é empurrar e fazer a venda. É o diferencial. Você não está querendo vender, ganhar dinheiro e botar qualquer coisa no cliente. Você tá querendo... Aí eu não atendo. Exato. Eu não atendo. Isso é que eu vi isso mais ainda no tipo de atendimento que você oferece, que é diferenciado. E uma das coisas que eu gosto de fazer é tirar, é contrariar a pessoa... No sentido de que, eu quero aquele terno azul, assim, assado. Uhum. Aí eu vou, tá lá o terno ali, deixa o terno quietinho ali. Mas vem cá, vamos conversar aqui. Já viu esse off-white aqui? Já viu esse rosa? Já viu esse berinjela? Já viu esse verde? Off-white eu vi foto outro dia. Nossa, é lindo. Maravilha. Não, mas eu quero aquele azul. Semana que vem eu tô dando uma passada. É isso aí. Vai dar bem. Mais um. Maravilha. Eu vi foto outro dia com uma gravata, acho que era uma gravata vinho. Mas estava dando um contrato, estava lindo. Off, gravata azul clara, fica lindo, rosa. Lilás eu gosto muito. Lilás, é maravilhoso. Deve ser lilás. É uma mistura as cores. Tem lilás. Uma coleção de lilás ali que fica lindo ali. Nossa, ficou fantástico. Não ficou rosinha, todo mundo já conhece, é muito... Às vezes ficou menos. O lilás é muito lindo, clarinho, aí vai indo até um... Então atendimento... Roxão mesmo. O atendimento começa aonde você vai casar. Não. Não. Olha, para poder começar. Não existe um atendimento que eu faça. Como é que chega? Cheguei lá na loja, agora eu vou chegou, casar. Chegou, né? Não sei, não conheço você, nunca vi. Nunca me viu na vida. E a primeira coisa que você vai. Eu queria ver um terno, é um evento, é um casamento. Então toma aqui. Uma fichinha. Tá lendo. Preenche essa fichinha aqui. Não, pra quê? Não quero, não sei nem se eu vou comprar. Não, tudo bem. Eu preciso saber. Preencha essa fichinha, desculpa. Preencha essa fichinha pra mim. Não vou preencher, não. Ah, pra quê? Depois eu preencho. Olha, eu não vou poder te ajudar se eu não souber exatamente o que você quer. Uhum. Eu tenho certeza que você não sabe o que quer ainda. Então eu preciso saber onde é que você vai casar, com quem você vai casar, se é com homem, se é com mulher, aonde, pra eu poder eu te orientar. Porque eu não sou palpiteiro, eu não sou entregador de roupa. Eu quero fazer o meu trabalho de estilista. Não quero só então, ganhar o dinheiro. Eu quero ganhar o dinheiro, mas oferecer um resultado. Com uma roupa legal, no seu estilo, digamos, naquele local e que sua noiva também goste. Uhum. Por que que eu pergunto aqui quem é que faz, quem é o estilista da noiva? Qual é a estilista da noiva? Porque eu quero saber a cabeça da noiva. Porque pelo vestido que ela escolheu, pelo fotógrafo, pelo lugar, eu já sei o conceito que eu posso colocar ali naquele casalzinho. Isso fazer. Tudo interfere, então. Tudo. É importante saber de todo mundo que está envolvido e tudo. Se quiser ir lá e não dar as informações, eu acho que... Tem muita gente aqui conversando com a gente, fazendo perguntas. Quem quiser perguntar ao vivo aqui, Eduardo Guini responde tudo. Ó. Tem um monte de gente, Eve Gonçalves, Cacau, Carlos, Daniel, Diogo, DJ Dani D, DJ Léo Mendonça, Eduardo Guini está aqui, mas está online aqui também, tá? Aí é quem é a Gabi? O meu marco? É a Gabi. A Gabi tá tchau, Gabi. Assistindo a gente também. Stephanie também tá aqui, morrendo de rir. Gisele, Fê Cardoso Souza, Adriana Fonseca, Prinobre. Oi Adriana Fonseca, tudo bem? Tem alguma pergunta? Ó, Adriana Fonseca é mãe da Júlia, vai casar ano que vem.
De repente você fez o terno da filha Carol, que casou esse ano. E ano que vem tem a Júlia com o maridão. Olha, falando assim, Carol... Não tô querendo dizer... Sabe, tô dizendo Carol, só, é o nome lindo, mas 300... é o nome da geração. É Carol, Carol Thiago. Carol vem toda semana. É muito legal. É um então, nome mas lindo. Ela vai te procurar também, a Júlia, porque o noivo, que eu esqueci o nome agora, nesse momento, vai querer com certeza um terno de qualidade. Raul, Thiago, Ed, Carly, Monique, todo mundo aqui com a gente. Quem tiver pergunta, ó, Edu tá aqui querendo responder coisas pertinentes ao vestuário masculino. Pode perguntar que eu vou responder, garanto. Maravilhoso. Qual a diferença entre roupa de noivo e roupa de padrinhos? Tem uma diferença? Tem alguma coisa que a gente possa... Naturalmente que o padrinho pode ir com o melhor terno do mundo. A diferença que eu tenho que dar é aquela pegada do estilista aqui. Por que eu perguntei aquilo tudo? Quando você entra numa festa, eu acho que se você olhar assim, você é convidado... Você não é convidado, você penetra. Chegou lá, não sabe nem quem é o noivo ou a noiva. Mas quando você entra na festa, você olha assim, opa, aquela é a noiva, não é verdade? Você sabe. Não tem erro, né? E muitas das vezes você não identifica o noivo. O noivo foi com uma roupinha, não precisa colete, não precisa isso, não precisa daquilo. Então virou um mais um ali na multidão. Então eu tenho esse... Por isso é que eu pergunto de novo, na fichinha, quantos padrinhos, o que eles vão colocar? Porque no final, eu consigo botar sempre o noivo mais que os padrinhos, claro. Existe essa preocupação grande minha, é em botar o noivo lá para cima, os dois pais lá em cima e depois os padrinhos. E por falta de orientação, às vezes, eu vejo os pais desleixados, sabe? Fica assim, não precisa, é mais informal. Não. Você é o pai do noivo. E pai de noiva, então? Já imaginou, ô pai de noiva, que você, a primeira foto da pai da noiva, com a noiva. Mais do que nunca em estar... E você, nesse papo com ele ali na hora... É a foto que vai pro porta-retratos da casa. A cabeça dele já mudou totalmente. Eduardo, faz o que você quiser. Não é o que eu quiser, mas pode falar tudo aí. E sai de lá feliz, cara. Garanto. Vai sair lá na foto depois, né? Garanto. E aí... E as noivas amam, claro. E o tom de cores, normalmente? Quando o noivo tá num claro... Os padrinhos também, faz diferença isso aí é diferente? Voltando lá nos casamentos de dia que a gente tem hoje aqui, o que eu gosto muito de fazer, para não confundir as coisas, não criar um problema, né? Que às vezes, cerimonialista, amiga da mãe, os ternos tem que ser dessa cor, tudo igualzinho. Pronto, pirou. Não encontra. O padrinho fica revoltado, porque afinal de contas ele tem um terno maravilhoso, mas o tom é um grauzinho assim e não pode usar. Enfim, é o seguinte, o noivo casa lá, vamos supor, de azul. Azul claro, maravilhoso, lá em Búzios e tal. Os padrinhos, sabe o que eu faço, que fica bem legal? Uma paleta de cinzas. Cada um com seu tom de cinza, não precisa ser tudo igual. Não precisa. Isso aqui não é uniforme de colégio interno, não é farda. É você, cada um com o seu, e fica muito mais relax a foto. E bota assim uma lapelinha, todo mundo igual, a lapelinha, se der, coloca uma gravata de lencinho. Eles não querem, mas seria sempre muito legal. Inclusive, olha só, pode ir sem gravata, mas se já você puser um bom paletó, a lapela e um lencinho aqui, já foi. Pode até ser assim a gravata, né? Fica legal, fica chique. De fazer essa paleta de cinzas. Cada um compra o que você quiser, ou até pode alugar, tem umas lojas aí de aluguel que tem um terno cinza bom. Não vai ter aqueles clarinhos que você... A noiva, cara, aquela é cinza clarinha, Eduardo, é tão lindo, pô, vai custar uma grana pros caras. Agora, se também quiser, na verdade, tem um rolo lá, né? Noiva, quando compra, isso é um atacado, né? São 15, são 10, são 12, tem um preço todo especial e a gente faz sob medida, faz uma leva de terno naquele isso. Tom que ela quer, gravata sempre, né? Eu faço... Qualquer tom. Isso é importantíssimo também. Mas assim, sob medida também. Hoje em dia tá muito na moda os noivos chegarem e quererem aquele terno apertadinho aqui, na perna, tudo. É. Tá tudo lá, né? Investindo naquilo que vai ficar para eles, né? Estão dando, valorizando. Não vai usar só no casamento, né? Vai usar no casamento dos amigos, né? E depois tem a lembrança, né? Exatamente. Mas aí fica um pouquinho mais caro. Que aí tá sob medida. Sob medida total, ele dobra o preço. Já começa dobrando, pode quintuplicar. Mas aí dobrando já tem um mega terno maravilhoso, não precisa ser um tecido que... Eu tenho lá tecido de 2, 3 mil dólares, né? Não dá, é demais.
Mas é para mostrar que tem mesmo, que existe, e que se você quiser, tá lá. O normal é um vestido, é um terno de 200, 300 dólares, um metro. Uhum. O normal. Mas também tem esses outros. 200, 300 dólares, um metro. Um metro do tecido. E a diferença básica, para quem chega, eu vou casar, posso ir ali na loja tal, comprar uma roupa que vai ficar bom e ir lá no Eduardo Guedes. Aquela diferença que você fala, não vai ali por causa do... Não, o importante é a pessoa seja... Como você falou, seja, tem uma outra loja boazinha por aqui. Tem boa, excelente lojas por aqui, mas o importante é que você saia de lá vestido de noivo, não vestido de um hiper executivo maravilhoso. Existem ternos maravilhosas, marcas estrangeiras maravilhosas aqui. No que muda muito, né? De um executivo maravilhoso para um. É, mas a roupa, o terno custou 20 mil reais. Mas ele é um lindo executivo, ele não é um noivo. Ele não vai virar noivo com tremendo terno, não. É. Tem que dar aquelas pegadinhas para você. Não, e aí você tá falando terno de 20 mil, mas eu tô falando da pessoa também que de repente tá pensando em economizar. Vou ali, que também, ele terno pode, de ter, pode alugar 500. Um terno. E se tiver uma pegada legal, um estilo legal, botar um coletinho legal, uma gravatinha legal, uma camisinha com colarinho viradinho, um lencinho aqui, foi. O aluguel, claro, existe isso. Também. Só você que... faz, não? Não, não dá pra fazer, não dá. Aluguel não... O aluguel é... O que acontece? Para ficar perfeito, como eu pretendo fazer, eu vou acabar realmente qualquer roupa lá, é acabada no corpo da pessoa. Eu vou cortar tudo, vou fazer tudo na altura certa. O aluguel, é óbvio que a pessoa não pode, o dono da empresa não pode cortar a roupa toda, cada um que vai lá. É uma coisa mais básica e tal, mas existem boas lojas aí de aluguel. Uhum. E outra coisa, quanto tempo o noivo vai casar? Fechei o programa, quanto tempo tem que te procurar? Olha, a média hoje está assim 4 meses, que é uma média muito boa, muito boa. Esse ano teve um caso lá que foi com 16 meses de antecedência. Nossa! É muito normal 8 meses, 10 dá meses. Dá tempo de ganhar 30 quilos e ter que ir lá 7 meses. Não, ele quer se livrar da coisa, é muito louco. Essa semana mesmo, fiz um lá, um termo, inclusive sob medida, e aí é muito mais risco ainda. O que eu faço? Eu compro tudo, fecho tudo, tá tudo lá, fotografo tudo e mando para ele, o recibo tá aqui, ó. Na hora que você quiser, eu fecho o terno. E aí, quando ele fechar o terno, ele preenche uma ficha lá, que ele vai ali analisar, ele vai reconhecer que está pesando 180 quilos, entendeu? A gente faz uma fichinha dele. Vai se garantir que tem que se manter naquele jeito. Essa aqui é a medida. E dá tudo certo. Nunca deu errado. Não pode malhar, não pode emagrecer. Aquele finalmente, é na semana do casamento. Ainda pode ter alguma mudança ou não? Não, a gente faz. É na hora. Na hora. Não, eu tenho. Não, na loja não. Nós temos a loja. Pergunta de leigo, Nós temos a loja, as fábricas, os fornecedores. E eu tenho duas oficinas aqui no Rio de Janeiro, minhas, para fazer na hora. Duas por quê? A oficina é onde faz todo o terno. Eu remodelo tudo. Eu posso fazer também, mas não vou ter a expertise que eu tenho na fábrica. Uhum. Eu remodelo na hora inteiro, remonto inteiro, se for preciso. E por que duas? Porque eu verticalizei total para ter uma qualidade assim realmente ímpar. Ou seja, na oficina de terno, de paletó, só faz paletó, de calça, só de calça. É uma aqui do lado da outra, mas ninguém se mexe nunca. A não ser uma emergência, eu pego a calça e dou para do paletó e faço ali. Porque a minha nível de qualidade, acabamento, de entendimento do profissional é muito melhor. Só faz aquilo ali. A melhor calça que tem. É um desafio. Tá lançado o desafio. Não tem melhor. Falar de outra coisa que também interessa muito, blazer. Também tem um monte. Quando usar blazer? Ah, eu sou suspeito. Inclusive tem um aqui no sofá que ele falou, vou de blazer pra lá e vamos... Vocês podem ter que conviver comigo. Quer dizer, você... É outra aparência, né? É outra apresentação. Uhum. Eu acho que como você, por exemplo, vai lá e me pede uma opinião profissional, eu não posso chegar e te atender... sabe, com uma camiseta furada, com uma calça estourada. Sim. Não é nada disso. Eu quero que você veja que o meu blazer cria em você uma expectativa desejável. Quer dizer, eu estou rindo, ele está bem vestido. Por quê? Porque está com blazer, lógico. E olha a qualidade, o blazer, o tecido, o botão, a trama do tecido, olha o forro. Então, o blazer... Muito você diferente quiser, do terno, né? O corte de você aqui, dedinho, na boa mesmo. Esse escritório teu é maravilhoso. E você tem um armário lindo ali. Vai ali depois, pega um blazer na tua casa, ou dois, e deixa ali. Porque às vezes você, para sair uma reunião, você vai assim, de uma calça normal, não de bermuda, e coloca um blazer aqui, acabou. Você chega lá chegando.
todo mundo gosta de ver gente bem vestido. Mulher gosta de ver homem bem vestido. Quem quiser homem gosta de ver mulher bem vestido. Terça-feira que vem na loja dele comprando meus blazers. Ele tá aproveitando a promoção. Não, é. 10 vezes sem juros, mano. Ei, como é que eu não vou lá? Então, o banco virou sócio no bom sentido, ó. Liberou o crédito. Cartão de crédito agora em 10 vezes, ó. Mas aqui você falou de blazer pra atender um cliente pra exibir. Num casamento nunca? Não, claro. Sem problema. Sem problema. Inclusive, são hoje. De dia, de noite, blazer cabe em qualquer lugar. Inclusive, eu insisto muito, por exemplo, nesse casamento, Taipava, Angra, etc. Uhum. O pai e o outro pai podem ir com um tremendo blazer, gravata, mas tem que ser a roupa montada. Porque muitas das vezes acontece o seguinte, o cara vai casar a filha lá em Itaipu e vai com o terno executivo preto que ele tem, que é maravilhoso, que fez não sei aonde, aquela história. Presidente da multinacional. É. Não, não dá. Não cabe. Não é. Então é muito melhor um bom blazer, legal tal, do que ver um monte de executivo saindo lá do escritório, lá em Itaipava, naquele lugar, lá no meio do matinho, lá, né? Não vai aproveitar aquele seu terno da reunião da segunda-feira de manhã. Eu insisto muito, olha, vai, pega um blazer. Olha, a Adriana tá falando que o nome do noivo é Thiago. Então o Thiago vai ter que procurar o Eduardo lá no Shopping da Gávea para poder olhar o terno dele, hein? Tô te esperando. Combinado, hein, Adriana? Carol Pessanha tá aqui também. Selma, Mike, Jorge, Thiago, Raul, Fezaro. Todo mundo aqui, quem tiver pergunta para Eduardo Guini. Enquanto isso, eu tô fazendo todas as minhas perguntas. Roupas infantis. Masculino. Tem? É uma jogada muito interessante, né? Porque toda a mãe de página e toda a noiva quer botar o pagenzinho lindo. Pagenzinho lindo. E acontece que isso tem, para fazer um terno legal para criança, que eu não conheço aqui no mercado, Legal. Também. Eu faço réplica do de adulto, mas sai muito custoso. O preço é o mesmo, claro. Vai ser uma diferença de 30, 40% no máximo. E continua sendo, às vezes, quando eu faço um terno desses, sob medida para criança, normalmente é porque o filho que está ali, a criancinha que está ali de página, já é filho do casal. Ah, entendi. Né? Aí eles... O casal já tem um filho, quer fazer um filho do pai, que é comum, acontece bastante. Hoje é muito comum, porque o que acontece? O casamento hoje está em altíssima. E quando esse casal casou, há 12, 15 anos atrás, não existia isso. Uhum. E hoje ele está com uma situação financeira diferente, um pouco bem colocado na vida, ele quer casar na igreja com tudo bonitinho. Nesse momento é que eu faço os terninhos infantis. Saía um preço muito... era muito custoso. E hoje eu resolvi fazer, já tem 6 meses, o protótipo ficou pronto agora, e já estou comercializando. A diferença do dia adulto para a criança com o mesmo acabamento, mesmo tecido, tudo igual, é uma diferença de 35% do preço do grande para o pequeno. Uhum. Que tá, ficou justo. Mas aí não tem na loja pronto, tem que fazer quando sempre tem que fazer, porque não o tamanho ali varia. Não tem uma criancinha lá e botar, não tem. Não, tem alguns prontos, tem. Mas são os básicos, tem cinza, marinho e marinho e cinza. Porque não dá para ter opção como adulto. O adulto chega lá, e principalmente, não é nem questão da opção, é o tamanho, que varia muito, né? Tem crianças, eu faço bar mitzvah de crianças, de meninos que são desse tamaninho e tem uns com 1,80m, mais alto que eu, com 15 anos. Então você não pode... É bem comum. É, muito comum. Tem que esperar chegar lá e fazer lá, assinar a fichinha. Sim, mas aí faz com antecedência. Que vai ficar daquele tamanho. Não vai não, crescer lá. Faz. A gente faz tudo comprido. E outra coisa, quando a gente fecha o terno no corpo do menino, 12, 13 anos, na hora, a gente deixa, costura para dentro aqui, costura aqui na pala, costura e bainha longa, né? Senão ele perde, depois de 6 meses, perdeu o terno. Uhum. Então a gente deixa tudo o tecido por dentro para durar pelo menos mais um aninho. Maravilhoso. Vamos ver se tem mais alguma. Se tem alguma pergunta aqui pro Eduardo. Carlos Eduardo, cerimonialista, entrou aí também. Selma Fontaine. Ô, Carlos Eduardo, manda aquela clientela boa lá. Cerimonialista. Aquela clientela boa lá. Tem muito casamento bom. Muita gente boa. Graças a Deus, tem muita festa boa. Eu vou até te passar uma pergunta. Ontem veio o Otávio Tal aqui, esse DJ maravilhoso. É. Top. Quando ele ficou sabendo que você vinha hoje, ele falou, então faz uma pergunta para ele. O que você acha desses DJs hoje em dia, generalizando, tocando à la vontade, assim, com essas roupas mais largadas, sem estar lá de terno e gravata? Porque ele falou, não. Eu toco em todas de terno e gravata. É, ele toca de terno e gravata. Não, ele falou que ele começa, ele chega, na terceira música ele tira. Claro.
Outro dia eu encontrei com algum aí e tudo, eu falei, passa lá na loja, que na hora que você tira e fica mais à vontade, eu acho legal você ter um colete. Fica legal, né? Um colete, né? Eu vou lá, porque eu não tenho meu ainda. Outra vez eu queria, não fui lá no colete de festa, não é um colete preto comum, é um colete legal, um estilinho e tal. Que se apresenta bem colete. É pro Copa e é pra Búzios, por exemplo? Não tem problema? Ah, eu acho, claro. Colete claro, não tem. Não depende, tem lugar. Você pode botar um colete mais clarinho, um linhozinho, tem lá, pronto. Porque isso a gente realmente, como eu forço muito, eu tenho tudo pronto. Então o preço também é metade, viu, gente? Porque aí tem, né? Não é encomendar um colete, não é nada disso. Tá lá, escolhe lá. Tem 20 tipos de cada tamanho, você escolhe lá. Em 10 vezes. O colete. Isso não vale. Não! O colete! Tá bem claro lá. É o terno. Mas se você comprou o terno, o colete está incluído. Aí, mano. Maravilhoso. Combinação. O Otávio, fala lá, vamos falar o Otávio. Um colete, eu acho que compõe muito, sabe? É uma coisa estilosinha e acabou. Ele fica chiquezinho ali, pô, camisinha legal, acabou. Colete é só com terno, com blazer não. Não, com blazer, também, claro. O colete é uma sem nada. Eu uso o colete o dia inteiro. Ar-condicionado doido lá do shopping, eu tenho coletes pronto na loja, meus que ficam lá, eu ponho. Estou aqui no carro aqui agora. É bom, colete. E todo mundo elogia, sabe? Eu ando assim, do jeito que eu tô, com um coletezinho marinho, um cinza aqui que combine. Fica um coringa. E para proteger do frio mesmo. Maravilha. Não é só onda, não. Fica. outras coisas. Vamos falar de continuar de vestuário. Gravata também. Gravata também na combinação. Também é tom sur tom, também tem vários modelos na loja. Bonitinho. Gravata borboleta, você acha que cabe? Amo gravata, sim. É. Depois que você comprou tudo, montou aquela roupa maravilhosa, tudo, eu nem quero que você veja a gravata no primeiro dia. Deixa para no dia que levar embora. Nós temos lá mais de 1000 gravatas dentro ali da loja. Tem de tudo, escondido em todo canto tem gravata. E a gente vai andando por ali e vê que tipo de gravata encaixa melhor ali naquele final daquele traje ali. Sabe? Eu faço questão de ter tudo, toda a largura. Tem gravata de crochê, de seda, de pura lã, de borboleta, plastron. Acabei de. Vai chegar hoje. Acabou de falar 8 modelos para mim gravata. Não, eu tenho lá. Qualquer largura, bico quadrado, redondo, gravata. Tem de tudo, tem de tudo. Ou seja, o que ele tem na loja é a dificuldade de você se vestir, porque você tem de tudo, tem todas as opções. E a gravata é. Você quer se vestir de todos os jeitos. Eu fecho da roupa. Depois vocês podem fazer uma experiência aí, que é a seguinte: olha só. Pega uma foto qualquer de noivo, uma foto de um noivo. Pega e olha bem para a foto, olha para a foto. Olhou para a foto? Agora eu vou dizer uma coisa, eu garanto que vocês estão olhando para a gravata. Você não está olhando para a foto, nem para o botão, você está olhando isso aqui, ó, na foto. Pode fazer a tua experiência aí. Nossa, eu nunca pensei nisso. E aí começa por aí, se a gravata estiver errada e a camisa não estiver com um tremendo colarinho bem feito, armado, acabou a roupa. Não adianta ir lá e comprar um terninho, 15 mil terninho e a gravata, a camisa eu já tenho, a gravata, aí pronto. Não deu. É tudo certinho. A importância da gravata. Eu gosto muito. Que eu acho que também tem a importância da gravata, tem a importância do terno, do blazer, do sapato. Eu garanto a você, é muito, muito louco. Você tem a melhor roupa do mundo e botou a gravata errada, acabou. É mesmo. Passa batido. E outra coisa também. Borboletinha ela também? Tem. Você gosta da borboleta de qualquer tamanho, né? Olha, eu não uso, não combina comigo, mas volta e meia eu falo, a pessoa que nunca usou gravata, então, aí vai lá e quer sempre uma borboleta. Que hoje tem o maior vendedor de borboleta do mundo, que é o Pinterest, né? Sei lá, Pinterest, casamento, tá todo mundo de gravata. Espalhinho, todo mundo de gravata. Pinterest vende gravata. E eu não sou Pinterest, pô. Quero fazer a foto. Aquilo Pinterest já saiu. Eu quero fazer o que não saiu. O teu casamento. Não é copiar o outro. Lógico. E muitas das vezes faz sentido. Mas normalmente a gravata é. Gravata normal. E também tem outros modelos. Tem a mais grossa, largura, tem a mais fina. Você. Tem estampadas, florais. De seda, eu tenho uma linha de algodão da Liberty, inglesa, maravilhosa, é quase que eu venho hoje com uma tricoline maravilhosa, tem de tudo. E cada um tem a sua personalidade, ela vai refletir na gravata, é muito, muito louco isso. Mas você, às vezes, é uma pessoa muito tímida e tal, é exatamente nessa hora que fica bem uma borboleta nele, é engraçado. E combina com um suspensório, mano. É. Você gosta?
Olha, aí é o tal do pinto voltando. Por que suspensório? A calça tá caindo? Vê bem. Que é uma coisa que eu aprendi. Tem que ter noção. Só para te interromper um minuto, eu aprendi há pouco tempo. Aqui o tapado aqui, que eu meti um suspensório com cinto. Não, né? Pô, exatamente. Não dá, né? Eu te perguntei. Pra que esse suspensório? A calça tá caindo? Você falou, né? Se tá caindo, não foi feita na minha loja, não, que não cai. Ela vai ser acabada na hora no teu corpo. Ah, então tá. E aí, se for usar o suspensório, a calça não tem o quê? Não tem cinto. Se não tem cinto, não vai se usar com cinto. Também não tem passador do cinto, não é verdade? Uhum. Então fica uma coisa totalmente desconectada, né? Uhum. Uma bobagem, então, uma grande bobagem. Nada mais ou segurar a calça. É, ou então você, tudo bem, você vai tirar a calça, vai tirar o passador do cinto e põe o suspensório. Mas põe direito, não aquele de garrinha assim de metal, não. Por dentro, com a alcinha aqui, com os botõezinhos por dentro do cós. É outra história, né? É como se fosse uma gravata com nó pronto, por exemplo. É a mesma coisa. Você vai, aquela encaixou aqui? Não, você dá um nó do teu jeito, do teu estilo. É diferente. Dicas de você chegar. Eu tenho a coleção toda minha lá, todos os suspensórios. Infinidade. E todos com alcinha de couro, bonitinho. De verdade, né? Suspensório de verdade. É isso aí. Maravilhoso. Sapatos. É, sapato, muda muito também. É, completamente. De um Copa e um Búzios ou uma Serra. Completamente. E é uma das que coisas que é também. É indicado para cada lugar. É, você, olha, o sapato é outro o desafio outro que a gente desafio. Tem, porque é o seguinte... Pensando que é fácil? O jovem, normalmente... É fácil para ele. Esses clientes nossos de casamento, vamos botar assim nesse plano, eles nunca compraram um sapato na vida. Então, eles não sabem, não gostam de nenhum. Porque nunca compraram um. É tênis e sapatênis. Então você bota um mocassinzinho desse. Não, esse bico não, eu queria assim redondo. Mas não existe sapato de bico redondo. É o top side que você tem. Sapatênis, tá vendo? Sapatênis. É isso. E, então eu faço um desafio. Você vai lá pro Pinterest, procura, vê à vontade, depois você volta. Exatamente. Volta. Você fez o dever de casa, voltou lá para. Sapato, a grande maioria é mais escuro. Não. Olha só, e o que que acontece? Voltando lá naquele... Vai aprender. Não, não pode. Sapato escuro na praia, não pode. O que acontece? Você quando... Quando você vai comprar um sapato, o que acontece? Voltando aquele negócio da gravata, aquela situação da gravata, que a gravata é tão importante, você foca na gravata, é assim, você olha o fulano, você olha, olhou a gravata, aí passa para cima... Faz o teste. Vai, olha. Gravata e sapato. Aquele cara tá bem vestido, aí você olha, pum, gravata. Aí olha a cara dele, ó, o cara é bonito. Aí você começa a ver, que sapato é aquele? Então, tem que saber. O sapato é o último complemento. Que é outra coisa que pode ferrar o... Pode ferrar o look. E pode levantar. É, mas aí voltando àquilo que você falou, sapato na praia. Nós não falamos em azuis? Rola um sapatão azul? Rola não. Eu tenho agora pronto lá 8 modelos de sapatos azuis. Olha só. A sapato azul, combina com tudo. Tá de jeans aí? Mete o sapato azul marinho nele aí. Fica lindo. É verdade. E por aí, terno cinza, cinza claro, chumbo, sapato marinho, sapato... Não é azul clarinho o sapato não, tá? São tons de azul, do marinho, vindo até um meio termo assim. Combina com tudo. Terno cinza com sapato azul e terno marinho. Você usa sapato terno marinho com sapato preto, tá certo? Sapato marrom, café, por quê? Porque não tá no Pinterest. Porque se tivesse um azul na parada, puxa, olha só como é que ficou bonito. Só porque você não encontra sapato. Uhum. Daí a minha linha de sapato ficou enorme, que eu comecei a desenvolver pensando em cada roupa. Aí você tem uma opção boa de sapato lá, não deixa de ver também. Combinação. Porque tem lá, tá tudo fechadinho. Eu quero vestir o cara inteiro, não é por nada, é para não ter erro. De repente ele vai comprar um sapato azul. E o que ele falou faz todo sentido o lance de nunca comprou um sapato na vida. Eu sou um não. Que nunca tinha aí, comprado basicão desses daí. Caramelo, preto, que a gente compra Esses caramelos, esse aqui, esse caramelo, que se chama de caramelo, caramelo na verdade é o que é caramelo? Caramelo não tem cor, né, gente? Caramelo é transparente, né? Mas você põe a cor nele, né? Então sapato caramelo é invisível. Uma rosinha. Mas é esse whiskyzinho aguado. E aí nunca tinha comprado, fui lá, comprei um terno com ele e ele ficou me mostrando uma mocassinha e tudo. Eu olhei e falei, mas eu não combina comigo. Não combina. Mas é porque
nunca vestiu, nunca botou. Mas depois nunca... vai, é engraçado isso. Não. Muito legal. Esse modelinho mesmo de praia aí, ele já tem 6 cores, cara. Vinho, olha, sapato off-white, da cor desse piso maravilhoso aqui. Maravilhoso. Fica lindo com os azuis claros, com os terninhos off-white, branco. Terno branco é difícil. Vou pegar lá. Fizemos uns bem legais lá, terno branco. Vou pegar meu próximo casamento, vou pegar lá aquela grana lá, vou lá no Eduardo Guido fazer minha. Tira da aplicação que não tá dando nada, minha gente. Tá dando nada. Pô, tá dando 4% ao ano. E hoje em dia, o que é totalmente demodê lá para quando você começou lá 30 anos atrás, o que, é que se usava muito e hoje em dia não se usa mais nada? Ah, não. Nada? Tudo que se usava está se usando de maneira diferente e vai voltar. Volta. É, fim de semana passada fomos a um evento e que Mazal Tov, aquele evento Mazal Tov, judaico. Judaico. Feira. Aí chegou uma senhora para mim, você fez o terno do meu filho? Do bar mitzvah dele. Aí eu falei, caramba, há 32 anos atrás. Ela foi, se lembrou de mim. Aí eu falei, que aí maravilha. Ela falou o nome, eu me lembrei do rapaz. Jura? Juro. É, me lembrei, falei, não é possível, me lembro o nome dela. E eu não me lembrava o nome dele. Dele eu me lembro, Daniel. Aí ela pegou, não é possível. Aí ela falou assim, eu tenho uma foto dele aqui. Meu ela Deus. Passa pra mim agora, ela passou. Juro, e, 32 anos atrás. 32 anos atrás. Naquela loja lá que não tinha letreiro, lembra? Naquela loja. E tá aqui a foto aqui. E ele tava lá naquela ocasião com ternos mais largos, cintura mais alta e gravatas largas. Que é o que tá se usando na moda hoje, né? Voltou essa moda? Voltou essa moda hoje é... em desfile, né? Uhum. Na rua e lá na loja eu tenho, mas é 0,5% do negócio. A gente reverte não sob medida, mas tem. Olha só, isso aí era a época de 30 anos atrás. 36 anos atrás. 32 anos atrás. Mas em matéria de conceito de cores, de tudo, não tem nada que não, você fale, não. Antigamente, você já falou que esse o preto caiu muito. Não, e esse bar mitzvah, particularmente, o terno dele foi off-white. Olha só aqui que legal. 32 anos atrás. Ah, 32, off-white, tá? Depois eu passo mais de psicológico. Depois eu quero, vou tirar uma foto depois aqui para publicar. Tá aqui, a senhora lá me passou. E antigamente, todos os casamentos eram preto, cinza, grafite e preto, todos, tudo era cinza, grafite e preto. Isso não tem muito tempo não. Não tem muito tempo. Porque quando eu comecei em 2010, 2011 ali, era preto. Foi legal isso pra mim, porque eu entrei com aqueles Blue Collection, aquela coleção de azuis e mais azul e foi embora aquele negócio. Fica lindo, e fica muito bom. Fica maravilhoso. Eu então sou fã de azul. Fui lá e comprei um azul, mas agora eu vou lá comprar um off-white. Vou lá comprar o off é legal pra você também. Um vinho lilás. E você despacera, você compra um terno de linho desse, você usa a calça sozinha, com uma boa malha, uma polo, uma camisa florida, estampada. E o paletó é um blazer legal, você usa com jeans, né? Bem relax. Cara do Rio de Janeiro, né? Nesse clima nosso aqui. Porque não tem jeito, né? Você chega na festa, você tá lá todo arrumadão, mas começa a terceira música, tu já começa a ser... Mas faz parte. Né? Não tem... Vai fazendo striptease lá. Vai. Começando aquele efeito, vamos começar a tirar a roupa, vamos ver se mais alguém entrou aqui com a gente. Ponto 3 Buffet também tá aqui. Doutora Carolina, vai casar no que vem também, ó. Carol, manda lá. Eduardo Guilherme, manda pra lá também. Vamos Jaqueline, lá. Andréia, Ryan Music Live DJ maravilhoso, Espaço Sonho Realizado, Celso Minerarte, grande Celso Minerarte tá aí assistindo a gente legal. Também. É, Carlos Eduardo, a gente já falou. Se tiver pergunta, ó, manda pra cá. Edu, fala lá, meu. Ano que vem, graças a Deus, vamos voar. Eu espero. A pista, o avião está abastecido, está lá na pista, na cabeceira, pronto para levantar. Está lá pronto para decolar voo, né? Você já falou que então 4 meses para poder ficar tranquilo. Então vai casar ainda. Você vai ter tudo o que você quer. Já pode começar a te procurar. Não vai sair, não tem correria, não tem frustração, sabe? Vai lá com um tempinho. 4 meses está excelente, entendeu? Para qualquer situação. Ou semi-pronto ou sob medida, entendeu? Maravilhoso. E ainda vai ficar, acabou o casamento, vai ficar pagando mais 6 vezes lá. Você vai lá 4 meses antes, paga. Eu acho que é por isso que o pessoal vai antes. Muita gente, eu quero chegar no casamento e não ter dívida. Eles falam isso. Mas com certeza. Ué, mas também chega. Eu quero voltar no lua de mel sem dívida. Exatamente. Paga a vista então, mete bronca, vai. Alguma coisa que eu de repente não tenha falado que seja interessante? Esse relógio bonito aí você vende lá também? Não, relógio não. Eu vendia, na verdade. Você acha que de repente? Porque eu sou um
entrevistador ainda iniciante. De repente, alguma coisa que, que não esteve na minha pauta que você acha interessante falar para os noivos? Olha, é mesmo fora da moda, porque é moda, não é moda. A gente, cada um tem o seu estilo e foi abordado aqui, não é verdade? Que você não tem que ficar igual ao outro, nem ficar igual ao Pinterest, não. Faça o seu Pinterest. Cada um é o seu. Cada um o seu estilo. Acho que o mais legal é você ser diferente de todo mundo. Isso é você, voltando, ter pesquisa, faz o dever de casa. Não adianta você chegar lá e dar uma de gostosão, porque conhece tudo de moda. De gostosão. Sabe? É, não, porque eu comprei lá, você... Sei tudo, sou chique, sou chique. As noivas também, não é porque tem que ser assim, mas tem que ser assado. Mas vem cá, porque é isso aí que tá... Mas vem cá, quantas vezes você casou? Nenhuma. Porra, então você não entende nada de casamento, pelo amor de Deus, deixa as pessoas te ajudarem, não é verdade? Quantos casamentos tem na história? Nós estamos fechando agora. Vê bem, não são casamentos. São ternos de casamento, contando pai de noiva, etc. Assim, agora está final de dezembro e tal. Vai ser para janeiro, que dezembro é sempre menos. Vai acabar rolando para janeiro agora de 2020. São 5 mil casórios que a gente tem registrado lá. Tá meio devagar esse ano aqui em matéria de casamento. A venda cresceu, mas foi pra galera em geral. Pra você. Isso é importante também. A galera que trabalha com casamento, tudo isso é importante. Se você apresentar bem, tem que estar lá também. Não é só porque vai casar, não. E tem lá essa. E aquilo que a gente falou em off também aqui: formatura, 15 anos. Tudo. E é legal isso, porque o jovem vai lá e é o primeiro terno dele, a primeira roupa social dele, melhorzinha. E é muito legal, porque ele fica cliente ali, é bom demais. Ali é. Chega lá novinho e só sai de lá com 70, e já, se mexendo pro resto da vida. Pois é, isso pra mim foi maravilhoso. Deve ter vários clientes de... Essa semana... De 32 anos atrás, como vale? Foi um senhor lá, um senhorzinho, ele tem 92 anos. Maneiríssimo. Aí ele foi lá, não sei o que, se pediu pra consertar um blazer dele, aí eu olhei o blazer, não conserto o blazer. Mas eu vou... Não, mas eu quero fazer uns 3 blazers com você. E foi lá e fez. Maravilhosa, submedida, top, assim... Aí foi lá, mandou o dele, top também. Aí eu fui mandar cadastrar ele ontem na empresa. Cadastra ele, faz um cadastro aí. O cadastro dele era de número 3 mil e pouco. Sendo que eu tô em 27 mil. Ou seja... Ele comprava lá na Desconto de Pirajá, depois... Aí quando eu peguei o endereço... Aí eu fui ver o endereço dele, era o prédio que o meu pai morava. Olha, ele era amigo do meu pai. Isso você já só viu depois que ele saiu da loja. Só que eu queria procurar ele, ligar ele e falar, vamos jantar. Eu vi isso ontem, porque foi quando eu cadastrei, aí eu fui no Google Maps, botei, que prédio é esse? Que eu fui levar um mostruário, manda levar um mostruário na casa dele pra ele escolher mais um. E aí eu falei, o prédio é tal, quando eu olhei o prédio lá. O cara morava na cobertura do nosso prédio, nós morávamos no quinto andar, na Vera Soto ali. Uhum. Tá lá. Então, hoje tem esse cliente, vários, infelizmente já foram, mas está entrando esse novo ciclo, girando... Isso aí deu uma remoçada em coleção, no espírito da gente, começa sempre, tudo de novo, né? Então tem sempre, o jovem... Tá sempre reconhecendo. É muito bom isso. Muito incansável, né? Está aí há 30 e quantos anos e quer continuar, não quer parar, tá? Não aí. Pode envelhecer. Não pode. É antigo, mas não é velho. Estraga. É antiguidade, não é velharia. Estraga. Tenho um orgulho danado de ter conhecido essa figura, essa pessoa maravilhosa, que aceitou meu convite, veio aqui conversar comigo. De primeira. Maravilhoso, muito sucesso, que a gente trabalhe muito junto em vários casamentos. Já está acabando, infelizmente, uma hora passa assim, a gente fala. Que isso, cara? Uma hora. É isso aí. De meia, já são 1h25, olha lá, daqui a 5 minutos até o Instagram bloqueia. Então, é isso que... Fala o seu... É isso que a gente quer, passar um conhecimento assim de... Não tem que... É estado de espírito mesmo, uma coisa assim de... Não pode ser uma regra, roupa, não pode ser uma imposição, fica horrível quando as noivas indicam e falam lá... É muito normal chegar um senhor lá na loja e falar assim, eu tenho que comprar um terno cinza. Eu falei, que houve? Você é pai de noivo? Não, é pai de noivo. Ah, disseram que eu tenho que comprar um terno cinza. Eu não quero de cinza, mas tem que ser cinza aqui. Mas, gente, para com isso. Olha só o que vocês estão fazendo com os meus amigos, meus clientes. Cerimonialista, preste atenção. Quando vocês vão orientar a noiva lá, vocês dizem que estilista lá deve ir? Não pode. Vocês dizem como as mães vão se vestir? As duas de roxo, as duas de abóbora, lindinhas, Não pode. Os pais também não podem, não devem. Eles ficam frustrados, eles querem usar a roupa deles,
no estilo deles, na cor deles. Eles também querem brilhar na festa. E eu toda hora me deparo com os pais insatisfeitos, porque a filha, minha filha disse que eu tenho que ir de terno preto, eu detesto terno preto. E pronto. Não precisa e não deve fazer isso. Deixa os pais voarem também. Deixa se for ali, vai ficar o estilo dele. Isso é que é importante. Você não pode contrariar o cara, né? Exatamente. Isso é pai da noiva, deixa ele chegar lá do jeito que ele acha que ele fica bonitão e tudo. Afinal, aquela primeira foto é com ele. É, eu te falei. E ela também, aí ela exige. Não sei. É porque também mudou muito esse conceito de que antigamente os pais pagavam, agora os noivos já pagam. É, não, mais ou menos, né? Mais ou menos. Ainda ajuda os pais, mas tem parece, muito. Sim. Ah, é. Não, dependendo do nível de casamento, então tem que aparecer. Esses, agora tem uns que estão já chegam aí. Aqui chegam vários e falam, não, eu estou pagando tudo. É, paga tudo, é verdade. Aí começam, de repente, querer achar que podem escolher tudo, até a roupa do pai. Mas não sei. Mas eu também sou contra. Então tá, então escolhe a roupa do pai, mas então paga também, passa lá e paga a roupa do pai. O cara fica contrariado. Eu acho isso, não acho. Chega lá e bota um amarelão no pai. Logo. Ah, isso é quando eles fazem. Agora, outra coisa é o seguinte: a gente fotografa, como eu te falei, os noivos, os pais também, naturalmente. Aí, várias vezes eu já fiz isso. Vai, o cara compra o terno marinho que a menina exigiu, foi, comprou o terno marinho. Mas eu falei, cara, Valdir, vem cá, vamos tirar uma foto com esse terno roxo aqui, uva. E vamos mandar pra ela, fazer ela vai, produz ele só pra chatear, só pra mostrar. Só pra dar. No final, eu acredito que deve ter gente que olha, fala, olha a foto e fala, nossa, adorei. Que lindo. É verdade. Pra provar de que não precisa ser o pretão basicão que dá pra fazer. É, porque, além do mais, as pessoas que usam terno todo dia. Dentinho, o cara usa terno todo dia e que cor é? O cara é executivo. É cinza, é pretão, é um grafitão, é um marinho escuro. Aí ele não quer aquilo, entendeu? Alegrar essa vida, vamos colorir isso. É, o dia do casamento tem que ser colorido, alegria. É, e que faz toda a diferença. Isso aí também reflete, né? A roupa reflete muito a personalidade. Ah, eu acho, o cara já entrar contrariado ali também. Quer ver um lugar, me lembrei assim, Locanda. Locanda. Todo lindo aquele lugar, serra aquele negócio. O cara é de terno preto, um monte de terno preto ali. O pai, é muito normal ali. Não sei que o cara tem algo de preto ali. Ali é muito normal, é verdade. Acho que não sei. Olha quem tá aqui também agora, Viva Cor Eventos, New Light BR, Vila Ferradura Coralie. Esse lugar é lindo lá em Búzios, hein? É mesmo? Com certeza já fez vários lá, na Vila Ferradura. Fiz um lá maravilhoso. André Werneck, grande DJ André Werneck. André Werneck tá vindo. André, usa coletinho, todo chiquezinho, beleza. André Werneck é elegante. Ele falou, não, Eduardo vai estar lá, então eu vou lá dar um abraço nele, tá vindo aqui. Legal. Ele falou, vou lá, vou dar um abraço no Eduardo Guini pessoalmente. Um grande amigo também, André Werneck. É isso aí. E agradecer muito a presença do Eduardo Guini, que infelizmente tem que acabar, porque são, olha lá, 1h28. As 1h30 o Instagram some e eu não consigo salvar o vídeo, então tem que encerrar antes para poder salvar. Eu que agradeço aqui, Dedinho. E essa oportunidade de a gente poder passar conhecimento, né? Conhecimento, passar a galera toda aí. E aí vai, e olha, vai dar tudo muito melhor para vocês. De novo, vou voltar a falar. Você contratando profissionais assim que estão aqui falando com você, se abrindo, se expondo, botando a cara a tapa assim, sim, e trabalhando muito. Vê as recomendações e vai em frente, vai ser feliz. Isso aí. Né? Dica de quem sabe muito, 30 e vários anos no mercado de casamento, um mito, um ídolo do mercado de casamento. Quem quiser, exagerado. Shopping da Gávea, Eduardo Guini, EG, vai com tudo, hein? Esperamos vocês lá. Fica ao vivo aí, hein? Beleza. 24 horas está no ar aqui no Instagram da Playback, depois eu vou mandar o link lá para Gabi, que faz a rede social do Eduardo, para também poder a gente divulgar lá também no Eduardo Guini. Tá e depois no YouTube e no Facebook, a vida inteira para quem quiser assistir quando quiser. Prazer, valeu, Edu! Amanhã tem noivo terapia do Dudu Teruskin, celebração de gente casamento. Gente boa, entendi as coisas. Valeu! Obrigado. Ah, bom demais, deixa eu